Oi, gente, hoje é dia 19 de outubro de 2022 e nós temos uma coisinha que acontece aqui nos Estados Unidos chamado State Fair. Eu sei que acontece em alguns estados dos Estados Unidos, eu não sei se acontece em todos, geralmente acontece ali no finalzinho do verão, início de outono. A gente tá no outono, então já dá pra começar a usar casaco. Hoje a gente acordou, tava tipo, nossa, tava muito, muito, muito frio. E eu estou morando no Texas agora. Então, eu não sei exatamente o que esperar, pra ser sincera com vocês, eu nem pesquisei muito sobre, mas eu consegui ingressos, então eu vou levar minhas amigas e vai ser muito divertido, justamente porque eu não sei o que esperar. E eu vou levar vocês junto comigo nisso, então vamos lá. I just have to record this too. Bethany, why do you think you're gonna be safe? I watched Hunter Panda, so we are totally fine. You wanna swim? What do you think about this idea, Bethany? Yeah. Attractive, huh? Gente, eles estão vendendo, sei lá, espetinho de jacaré aqui. It tastes like chicken. Ela disse que tem gosto de frango. O clima tá muito agradável, porque sabe quando tá frio, mas não é aquele frio que dói os teus membros do corpo? Tá tranquilo, sabe? Não tá muito quente, tá muito calor, tá muito agradável. Ok, a Bethany achou um mapa. Thinking like we should find some of the things that are probably free, so like a music. São canguruzinhos. Ele tá de bunda pra cá, mas ó. Ai! Gente, é porco espinho. Olha o tamanho desse bicho. We're having a whole conversation about that. Yum, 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 yum. Yum, yum. Gente, esse animal é gigante. Olha isso. Gente, tem um camelo. Você sabe que me fascina o pensamento de que Deus criou tantas criaturas diferentes e nós não temos nem ideia disso. Oh my gosh! Like extremely. You look like a blanket. You know that? Oh, you need a shower. Esse aqui não tá muito de parabéns, porque ele não tá muito macio, mas o pelo desse aqui é igualzinho um tapete, é uma coberta. Olha isso! So Lex is gonna try fry cookie dough. If I can get it. Share with us your experience. Da, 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 da. Wow. So good. Esse lugar com essa música lembra Gilmore Girls ou é coisa da minha cabeça? You almost dropped it. No, I didn't. I hit it. We have a retardant. Oh my god. Life was a moment right to your mind. They count me out time and time again. Stronger than a 90s train. Lex is almost falling. Oh,
after dark. Show me the places where the others gave you scars. Okay. Now this is a chance. I guess I should have known from the look on your face. Every bit and switch was a work of art. What did you say? The less I know, every stray of my heart. Okay, okay, this is fake. Okay, this is not for me.